21 quilos, já está boa demais para ser apartada, tá vendo, morrer aqui Hoje pessoal, nosso tema de vídeo é sobre esses animais aqui, uma situação que eu estou passando né é, Cabe a mim ter essa visão de separar esses animais, essa questão pode estar tá acontecendo com você também Esses animais, para quem sabe, né, são os animais que estão ainda mamando, nas suas mães né São animais que já estão com 70 a 80 dias de média de idade né eles em outros casos né em tempo de chuva a gente apartaria com dois meses acima de 15 quilos né é outro é outro clima é outro tempo né e é outra questão de alimentação agora nós estamos em período de seca então tem que esperar um pouquinho mais né para que os borregos chegue ao peso e também para quem acompanha o canal que já diariamente, né todos os vídeos que a gente postamos sabe que os animais que estavam atrofiados hein, né? então agora estão em recuperação hoje eles estão praticamente em confinamento de manhã cedo são separados das mães até a tarde. A tarde chega as mães, recebe de mamar e passa a noite. Então, o que está que acontecendo? O que, que eu estou vendo? A gente está em mês de setembro, não é isso? Mês de setembro, para a gente aqui é o mês mais crítico em todos os aspectos. A alimentação, os animais sente muito, né? E Então pensei aí olha o tanto de bureio que eu tenho aqui mamando. As mães já não estão conseguindo encontrar alimentação suficiente. A palma forrageira é fraca. O capim açúcar que eu tenho é pouco ainda. O concentrado está aquele pouquinho né porque caro demais a lá de para mim não chegou ainda então o que que eu que, que eu tô pensando em fazer e eu acredito que é o certo deixa aqui nos comentários se você também fazer esse manejo já que eu tenho esses morregos, praticamente já com a idade de boa de apartar eu vou fazer a pesagem agora né dizer mais aqui para mim ter uma média de peso praticamente todos aqui já pode ser apartado eu acredito né se puder já vou apartar porque eu vou apartar primeiro eles já estão confinados. Eles estão recebendo alimentação no curso, de qualquer forma. A vantagem de apartar eles agora é que eu vou dar um descanso às mães. Primeiro, as mães estão é, é, andando muito durante o dia para caçar alimentação, né? Pouca alimentação no curso para elas. E sentindo muito. Ainda andando em uma mal borrego, complicado. Então, isso que eu vou estar fazendo. Então, o próximo ponto também é porque as ovelhas estão cruzando, né? Essas ovelhas desse burrego aqui já estão na situação de monta. Então... Com certeza, muitos já estão prenhas, né? Então, dando de mamar e ainda prenha. Se elas for é, desmamar esse borrego, só vão desmamar as mesmo depois de, dois, de três meses diante. Então, acho que não compensa mais, né? Segurar. Eu quero compartilhar esse manejo com vocês, né? Porque é uma situação que é crítica, né? Então, cabe a mim ver e pelo menos, né? aguentar eles no curso, que eu acredito que é melhor. E deixar as ovelhas pelo menos né, mais tranquila. Para que as ovelhas pelo menos tente recuperar um pouco a escola corporal, né? Porque. É, um borrego desse que já desse tamanho aqui, sugando da mãe, né? Não tem mãe que aguente. E fora isso, que a alimentação está muito escassa. Então, uma dica que eu, eu gostaria de compartilhar com você. Se já tiver gostando desse vídeo, deixa um like. Se for novo no canal, vai se inscrevendo para não estar os próximos vídeos. Então, vamos agora para a pesagem. Para a gente ver aí como é que tá né? De piso. Lembrando, está com mais ou menos 70 a 80 dias de nascimento. 21 quilos. Já está boa demais para ser apartada. Tá vendo? borrego aqui tá bastante fraco hoje, tá aí ó. Peso vivo, né? Já se alimentou hoje também. Então deve estar com a média de um 18, mais ou menos. A segunda, metiça, metiça muito bonita. 22 quilos, hein? Bom demais. Bom demais mesmo. Terceiro, borrego macho. para ver o peso. 19 quilos, ó. 440, bom demais, quarta fêmea, 20 quilos, 200 e uns quebrados, então já tira a conclusão do que eu precisava, então tivemos animais aí com 21, 20, 19 né, 17, então dá para ter uma média aí, desses aqui, acompanharam bem, Graças a Deus. Uma média de 16 um pelo outro, né? Então dá pra abartar tudo praticamente aqui. Eu vou deixar. Vou até contar com vocês aqui. Vai ver quanto tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 aqui. 27 eu acredito que... Pelo menos uns 20... Uns vinte... 20, 24 que dá para ser apartado. Já tá bom demais. O restante eu vou segurar por enquanto. Na próxima semana eu vou estar partindo tudo, né? Tirando as mais definitivo, para que a gente possa fazer esse manejo aí. Eu vou deixar eles confinados, para que eles possam continuar ganhando peso, né? E não sinta muito. Então esse vídeo espero que tenha gostado. Se gostou, mais uma vez deixa o like. Então o manejo tem que ser feito, né? Porque, de qualquer forma, eu conservo eles no curso. Conservo as mães, né? Para que as mães não possa estar sentindo muito. E também esse período agora eu não possa estar amamentando. Se assistiu até nesse momento, quiser fazer um comentário, né? Sobre esse assunto. O que, que você acha dessa opinião minha? Se está boa ou se está ruim, né? Ou você acha que deve deixar mais tempo mamando? O que, que você acha de um período seca, né? Lembrando, eu tenho pouca alimentação, pouco pasto. Às vezes, uma área vez de mato. Recebendo pau pão forrageiro. Olha aí, ó. Pão cortada é para dar os bichos. Pouquíssimo ainda.